Muito bom dia, prezados companheiros. Muito bom dia, prezadas companheiras. Muito bom dia, queridos amigos e amigas. Todos vocês que nos acompanham aqui na Rede da Resistência, sejam muito bem-vindos, sejam muito bem-vindas, né? Em primeiro lugar, gente, eu quero fazer um convite para vocês. É um convite mais direcionado para o pessoal do Rio Grande do Sul. É um convite mais direcionado para o pessoal do Rio Grande do Sul. Coloque para mim a hashtag aí, bom dia. Coloque a hashtag bom dia. Coloque a hashtag bom dia. Né? Eu quero fazer um convite, gente. Em primeiro momento, para vocês que são do Rio Grande do Sul. Quem aí é do Rio Grande do Sul? Neste sábado, nós vamos fazer uma plenária do mandato. A plenária do mandato, certo? Não vai ser transmitida essa plenária. Não vai ser transmitida, Carolina. É uma plenária que as pessoas precisam. Vai ser pelo Zoom, é uma sala fechada. E você pode confirmar sua participação na plenária através desse número que está postado aí, gente. Convido vocês para nós fazermos amanhã de manhã uma avaliação de conjuntura, um bom debate sobre o cenário político nacional. Vamos ouvir alguns companheiros, companheiras também. É o momento da gente fazer um balanço amanhã do cenário político do país, do momento político que a gente está vivendo no país. Eu quero convidar todos vocês, né, meus queridos amigos e amigas, principalmente o povo do Rio Grande do Sul. Todos são muito bem-vindos, todas são muito bem-vindas, mas é natural, é normal, né? Que a gente tenha um momento da gente pensar também as coisas, né, do mandato. O pessoal que não é do Rio Grande do Sul pode também transferir o título para o Rio Grande do Sul. O pessoal que não é gaúcho, que não é gaúcha, pode também transferir o título para o Rio Grande do Sul, né? Mas aqui a página é muito. Todos vocês são muito queridos para mim. Todos vocês, companheiros e companheiras, são muito importantes para mim. E nós estamos fazendo aí, né, já estamos com um grande número de pessoas inscritas para amanhã, né? Só que a sala, ela tem uma lotação máxima, né? Ela tem uma lotação máxima. Então, nós precisamos que as pessoas se inscrevam individualmente. Cada pessoa que estiver inscrita, ela vai receber um link, né? E através desse link, então, ela poderá acompanhar a plenária do mandato, amanhã de manhã. Né? Participe da nossa plenária do mandato, vai ser amanhã pela manhã. Quero convidar vocês, queridos companheiros e companheiras, para estarem presentes conosco, amanhã de manhã, pelo Zoom. Né? Sempre é uma alegria, sempre é um prazer receber vocês, para que vocês possam acompanhar conosco essa atividade. Né? Além disso, companheiros e companheiras, você é nosso convidado, você é nossa convidada também para você é nosso convidado, nossa convidada para está sempre integrado nas atividades que a gente realiza, né? Então, por exemplo, quando a gente faz uma reunião fechada, naturalmente que são
são objetivos diferentes de uma live. A ideia é a gente poder conversar com as pessoas, poder trocar uma ideia mais aprofundada, poder cuidar, né, de assuntos que normalmente numa reunião aberta você tem um certo cuidado maior, né, para poder estar presente. E você, meu querido amigo, você, minha querida amiga, né, é convidado para fortalecer a rede da resistência. Esse é o segredo da história. É a gente cada vez mais fortalecer a nossa política de comunicação. Nossa política de comunicação. O Bolsonaro. O Bolsonaro está muito preocupado, com a história da CPI, do Covid, CPI da pandemia. Hoje pela manhã, o Bolsonaro e os bolsonaristas estão totalmente desacursuados. Engraçado, né, gente? Eu acho tão engraçado algumas coisas, porque os bolsonaristas, na época, que eram candidatos, eles tinham uma frase que eles falavam muito, que era: quem não deve, não teme. Quem não deve, não teme. A Dilma teve CPI da Petrobras, teve CPI da Zeló, teve CPI de tudo que vocês imaginarem. Teve CPI do BNDES. O Lula enfrentou tudo que foi tipo de CPI. Nossos governos foram governos absolutamente transparentes. Governos que a oposição investigava o que queria. E os bolsonaristas eram os mais, né, mais afoitos, os mais. E sempre com aquele papo: quem não deve, não tem, quem não deve, não tem. Né? Por que o medo, Bolsonaro? Por que o medo? Por que o desespero? Por que o pavor? Porque sempre que se fala em investigar alguma coisa, o Bolsonaro e os filhos se desesperam? Por que cada vez que a gente fala em investigar alguma coisa, o Bolsonaro entra em frenesi? Quem não deve, não teme, Bolsonaro. Não é esse o teu jargão? Não é esse jargão teu e dos teus familiares, dos teus filhos e assim por diante? Não é isso que vocês gostavam de repetir, e o gado repetia, os bolsonaristas repetiam? Se tem, Estela Maria Pacheco, uma coisa importante do Brasil debater hoje, é a pandemia. É o descontrole da pandemia. O Brasil virou, gente, aí o epicentro, da doença no mundo. O Brasil virou o centro de propagação da doença no mundo. Novas cepas. Controle nenhum. Propagação desenfreada. Hospitais superlotados. UTIs lotadas. Falta de insumos. As pessoas morrendo às milhares. E nós não vamos investigar, Bolsonaro? Nós não vamos investigar? Por quê? Por que nós não deveríamos investigar? Se exatamente uma das competências do Congresso Nacional é investigar os atos do Poder Executivo, é acompanhar os atos do Poder Executivo. E o Bolsonaro, gente, o Bolsonaro hoje se descontrolou totalmente.
Bolsonaro reage à CPI. Jair Bolsonaro falou hoje em impeachment contra os ministros do Supremo, criticando diretamente a Suprema Corte. Bolsonaro disse: não há dúvida de que há uma interferência no Supremo em todos os poderes. E defendeu que o Senado põe em pauta o pedido de impeachment de ministros. O Barroso, Luiz Roberto Barroso, disse o seguinte: olha, estão cumpridos todos os requisitos previstos no regimento interno para instalação de uma CPI. O que acontece? Existe uma série de exigências para abrir uma CPI. O número mínimo de assinaturas, o fato determinado. O Senado tem o número de assinaturas necessários, tem o fato determinado, mas o presidente do Senado não instala a CPI. Por que não instala a CPI? Por pressão do governo Bolsonaro. Só que o regimento do Senado diz o quê? O que precisa para abrir uma CPI? Assinatura de um terço dos senadores? Tem. O fato determinado para ser investigado? Tem. Mas mesmo assim o presidente do Senado não instala a CPI. Bom, mas se existe, se todos os requisitos previstos na legislação para a existência de uma CPI foram cumpridos, por que a CPI não foi instalada até agora? Se o povo brasileiro quer saber. O povo brasileiro quer saber, gente. O povo brasileiro quer saber o que eles fizeram e o que eles não fizeram. O povo brasileiro quer saber da cloroquina, quer saber da ivermectina, quer saber por que não foi comprado os insumos, quer saber por que faltou, oxigênio. E o Congresso Nacional tem entre as suas atribuições, está escrito lá, entre as atribuições do Congresso, fiscalizar os atos do Poder Executivo. Existe um fato mais importante para ser investigado nesse momento no país do que os atos do governo relativos à pandemia? Existe alguma coisa mais importante nesse país do que a gente investigar como que o governo se portou, como que o governo se comportou durante a pandemia, gente? Existe? Se existe, vocês me digam. Se existe, vocês me digam. O que poderia ser mais importante? O que poderia ser mais importante nesse momento para o país do que a gente poder esclarecer? Afinal de contas, gente, o Brasil se tornou o epicentro da doença no mundo. Não tem nenhum lugar no mundo que morra mais gente hoje de Covid-19 do que o Brasil. Por quê? A CPI pode investigar, a CPI pode esclarecer. Então, eu acho muito importante que o Brasil possa se debruçar acerca dessa questão. Que o Brasil possa se debruçar acerca dessa matéria. E eu vou usar aqui uma frase muito usada pelo Bolsonaro. Eu vou usar aqui uma frase muito usada pelos filhos do Bolsonaro. Quem não deve, não teme, Bozo. Ô, Bozo. O 01, 02, 03, 04. Quem não deve, não teme. Alô, Pazuello. Alô, Pazuello. Alô, generais de pijama. Alô, kit cloroquina. Alô, ivermectina. Alô, capitão cloroquina.
Alô, capitão Cloroquina, quem não deve não teme, capitão. Então agora vamos investigar. O Senado vai investigar. E o capitão Cloroquina está bem louco. O capitão Cloroquina hoje está naqueles dias que ele... Lá no Rio Grande do Sul, nós que somos gaúchos. Tinha uma expressão, eu não sei se essa expressão é em todo o Rio Grande do Sul, mas em Santa Maria é muito comum, que é... Parece dia de vento norte. Isso aí parece dia de vento norte. Dia de vento norte, o vento norte, gente, é um vento muito característico na minha cidade, Santa Maria. É um vento quente, um vento forte, né? Um vento que... O vento norte dá uma confusão. Eu acho que o vento norte, ele não é um vento que tem em todo o Brasil. Eu acho que na região da fronteira, na região da campanha do Rio Grande do Sul, tem vento norte, bastante vento norte. E eu me lembro que a minhas tias mais velhas, elas diziam, isso aí parece dia de vento norte. Dia de vento norte, o cara fica todo mundo meio atarantado. Bate porta, bate janela, cai as coisas. Dia do vento norte é uma confusão. Hoje o Bolsonaro está que nem dia de vento norte. Não sabe para que lado olhar. Eu me lembro quando a gente estava para fora, dia de vento norte, dizia assim, que dia de vento norte era o dia que as cobras saem da toca. Dia de vento norte era o dia que as cobras saem das tocas. Né? Então, o capitão Cloroquina hoje, gente, tá que nem dia de vento norte. Não sabe para que lado olhar. E tá ameaçando aí. Ameaçando o Supremo. Fazendo confusão. Né? Sapiranga tem vento norte. Ali diz que Sapiranga tem vento norte hoje. Watson, que nunca ouviu falar em vento norte. A margem Ritter, ó, conhece vento norte. Ó. Não dá para sair de casa, é dia de vento norte. Quem conhece? Olha aí a Lonita. Ó. Santa Maria hoje está com vento norte. A Lonita conhece. Lonita, Santa Maria hoje tem vento norte. Quaraí tem vento norte, Lomito. Acho que Quaraí também tem vento norte. Hein? Luiz Rocha Fernandes Pimenta não interage com seu público, trata como gado. Ah, é? Desse jeito vão perder em 2022 como em 2018. Ah, é verdade, Luiz Rocha? Luiz Rocha Fernandes Pimenta não interage com seu público. Em primeiro lugar, é a primeira vez que eu te vejo aqui, meu irmão. Bem-vindo, aqui é sempre muito bem-vindo, só que eu não posso ler todas as mensagens ao mesmo tempo, Luiz Rocha Fernandes. Esse aí é daqueles que entra no ônibus e quer sair sentado na janela. Né? Sempre sabe tudo. Ai, por que você não faz o impeachment? Vocês não querem fazer o impeachment? Você tem que ser bobo, rapaz. Engenheiro de obra pronta. Bolsonaro, para barrar o impeachment, precisa de 171 votos. Eles têm 360, 380. Tem mais de 100 pedidos de impeachment. Eu acho que o impeachment não saiu até agora porque a oposição não quer. Engenheiro de obra pronta. Sempre criticando. Né? Como se o impeachment não saísse porque falta vontade das pessoas. 171 votos, 171, é o número de votos que precisa ter no Congresso para barrar o impeachment. O Arthur Lira teve 369. Agora na votação,
votação agora da negócio da vacina privada, nós tivemos 120 votos, 120. Para aprovar o impeachment tem que ter 308. 308. Nós temos 120. Não é uma questão de vontade. O impeachment, ele é uma expressão da mobilização da sociedade. O impeachment, ele não nasce dentro do Congresso. O Congresso é a conclusão do processo de impeachment. Certo? A sociedade. Mas tem que ter um presidente da Câmara, a Constituição Federal, o regimento da Câmara, ele estabelece um filtro. Abrir ou não abrir uma CPI é uma prerrogativa exclusiva do presidente da Câmara. Por que que vocês acham que ele trabalhou tanto para botar o Arthur Lira, gente? A Constituição Federal tem um filtro. A prerrogativa de abrir ou não abrir uma CPI é uma prerrogativa exclusiva do presidente da Câmara dos Deputados. Vocês acham que eles elegeram o Arthur Lira por quê? Quem não entendeu ainda, eu vou repetir e vou desenhar. Vou repetir e vou desenhar. Uma CPI. A CPI, ela depende exclusivamente do presidente da Câmara dos Deputados. Da Câmara dos Deputados. Só quem pode abrir uma CPI é o presidente da Câmara dos Deputados. Vocês acham que ele elegeu o Arthur Lira para quê? Tem que ter luta, tem que ter força, tem que ter mobilização social, tem que ter articulação política. E está crescendo. E está crescendo. Antigamente nós éramos poucos fazendo esse combate, foi que nem com a Lava Jato. Bom dia, Holandia Vendrusco. E que nem aconteceu com a Lava Jato, no início a gente era pouco, nós éramos poucos. Nós éramos poucos também denunciando o Bolsonaro. Agora já temos muito mais gente. Gente, olá Zeli, ó. Pessoal que é do Rio Grande do Sul, Zeli. Amanhã, plenária estadual do mandato, ó, Paulo Pimenta. Tá aí o número aí, ó. 055-99936-1307. 1307. Gente, olha só. Você pode mandar um WhatsApp para esse número aí para confirmar sua presença na plenária do mandato amanhã. É uma reunião fechada. Não é uma transmissão. É uma sala. Você que quer participar da plenária do nosso mandato amanhã, entre em contato conosco através desse número aí, ó, 559-9936-1307. 55, que é o código de Santa Maria, 9-9936-1307. Entre em contato conosco para confirmar sua presença na plenária do mandato amanhã. Um abraço. Eu volto depois.